Oi, todo mundo! Hoje eu vim aqui fazer essa unha pra vocês. Eu achei essa unha o máximo. É roxo com esse azul meio esverdeado e zebrinha. Eu ainda não tinha ensinado uma unha de zebrinha pra vocês. Adorei essa opção aqui. Achei muito, muito bacana. Sério, adorei mesmo. Vamos aos produtos que eu utilizei. Pintei toda a minha unha. Já começo com ela pintada, na verdade, com Noite Quente da Colorama. Esse verdinho que eu uso é o Hip Chic, também da Colorama. E pra fazer a zebrinha, eu usei o Black, da Colorama também. E eu não estou sendo patrocinada pela Colorama. A gente vai precisar também de uma base de extra brilho, uma superfície pra estar despejando o esmalte. Você já. São assim, você já conhece essa minha tampinha aqui, coitada, já tá. Rapei a tampa da cozinha. Deixei um pote estampado pra fazer as minhas peripécias nas unhas. E um pincel. Opa, peraí. Um pincel próprio pra fazer a decoração na unha, que são esses fininhos. Ele também é descabelado por causa do esmalte que já tá secando. Mas ele é bem fininho, tá? Pra fazer a zebrinha. E é isso, gente. Quem quiser aprender a fazer essa unha, é só continuar assistindo. Então, depois de já estar com a unha pintada de roxinho, eu venho com o meu esmalte verde azulado. Enfim. E vou fazer dois traços irregulares. Gente, não precisa ser nada certinho, é bem irregular mesmo. Na primeira camada não vai ficar bem uniforme, mas a gente vai passar uma segunda. Agora a gente espera dar uma secada, porque ficou bem falhado, e passa a segunda camada. Agora a gente vai passar a segunda camadinha. Agora a gente vai fazer a zebrinha, né? Vou pegar. Botar uma gotinha de esmalte preto numa superfície. Tá difícil de abrir o esmalte preto. E com um pincelzinho de detalhes de unha próprio para isso, a gente vai molhar no esmalte preto e a gente vai começar a fazer a zebrinha. E assim, a zebrinha é sem mistérios. A gente pega, ó, um traço e vai tentando afinar na ponta. Bem irregular, é tortinho. Zebrinha não é retinha, não é traços retinhos. Assim, agora é só tirar os excessos e finalizar com uma base de extra brilho e está pronto. Pronto, meninas, e esse daqui é o resultado final da nossa unha. Linda, né? Sério, muito me apaixonei por essa unha. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu adorei. Se vocês gostaram, cliquem em gostei aqui embaixo e se inscrevam lá em cima no meu canal para receber sempre as atualizações. E é isso aí, gente. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!